Olha, antenas corta-linha, né, ou corta-pipa, são distribuídas para motociclistas durante a ação da Secretaria de Trânsito e Transporte de Divinópolis. Uma ação para chamar a atenção sobre os riscos, né, de linha com cerol ou até mesmo com a famosa linha chilena, que é um perigo danado. Vamos ver. A marca no dedo é a lembrança de um susto que Sérgio levou há alguns anos. Desde então, ele tem medo. Estava andando de moto, saindo do emprego, né? E a hora que eu vi, o dedo só abriu. Eu já encostei a moto e vi os meninos correndo atrás do papagaio, eu deduzi que era cerol. Cheguei lá no hospital, o médico falou, isso aqui é corte de cerol. Desde então, a gente procura estar sempre, né, prevenindo, andando com cachecol. Para evitar situações assim, a Secretaria de Trânsito de Divinópolis fez uma blitz educativa na ponte do bairro Porto Velho, região central da cidade. Motociclistas receberam orientações sobre os riscos do cerol e ganharam uma antena como esta, que evita que sejam atingidos pelas linhas cortantes. A secretaria está entregando hoje 40 antenas, né, para os motociclistas. Não é muito obrigatório, mas é importante que o motociclista adquira, coloque em seu veículo para uma segurança maior quando estiver em trânsito. A ação acontece em uma época do ano em que muitas crianças aproveitam para soltar pipas. Mas junto com as cores no céu, vem um risco. Algumas pessoas ainda insistem em usar linhas com cerol. E os motociclistas acabam vítimas desse mau comportamento. Um levantamento feito pela Secretaria de Trânsito de Divinópolis mostrou que só nos últimos 2 anos, 14 motociclistas foram atingidos por cerol aqui na cidade. Um número preocupante, principalmente porque muitas vítimas tiveram ferimentos na região do pescoço. E em situações assim, o risco de morte é grande. Em poucos segundos, os agentes da CETRANS instalaram a antena na moto do Diego, que estava preocupado com a situação. Alguns jovens não têm a consciência que pode tirar uma vida de uma pessoa, né? Com esse item de segurança, a gente está bem mais seguro. Lucas também gostou da iniciativa. É uma precaução a mais, né? Porque nessa época, ainda mais de férias do pessoal, aí acaba que tem muita linha, a gente não consegue ver. E é uma proteção a mais pra gente, né? Que anda, eu praticamente ando de moto todo dia, aí eu fico mais tranquilo. Natalício já presenciou algumas situações arriscadas envolvendo linhas com cerol. Agora, com a antena instalada na moto, está mais tranquilo. Essa anteninha vem a prevenir muita coisa, né? Porque hoje em dia os meninos estão soltando muito pipa aí, né? Aí a gente vai a vários bairros, corre o risco de ter alguma linha que possa estar passando no pescoço da gente, evita bastante, né? É isso aí, atenção dos motociclistas, né? Até o Felipe está dizendo aqui, tem moto, né, Felipe? E custa até barato, né, a anteninha, de R$7 a R$12. É mais do que chamar a atenção dos motociclistas, né, essa ação, é bom a gente chamar aqui a atenção também dos marmanjos, né, que ensinam algumas crianças a fazer o cerol, outros marmanjos que vendem a linha chilena. É desses também que a gente tem que cobrar também uma fiscalização, uma punição de verdade, porque a criança, na sua inocência, ali não sabe, gente, de fato, às vezes, o que é o cerol. Porque tem um marmanjo, né, tem um adolescente, né, o rapazinho de 16, 17 anos, que vai fazer, às vezes, o cerol, vai ensinar para a criança. É desse que nós estamos falando também. E aí a gente tem que pedir a ajuda dos pais para puxar a orelha da garotada, né? E mostrar o que é o certo, né, gente? É pensar no bem comum, é isso que nós estamos falando, é disso que está faltando, né, para muitos. Pensar no bem comum é parar de olhar para um umbigo, né? Vamos olhar para todo mundo, vamos pensar no bem comum. 7 horas.